Qual que é o melhor tratamento para o bruxismo? Bom, geralmente o bruxismo do sono, a gente realiza uma placa oclusal, que nem essa aqui, ó, uma placa rígida, que é confeccionada especificamente para você. E também a gente usa algumas técnicas para melhorar a qualidade do seu sono, como a higiene do sono. Já o da vigília, é bem importante que você comece a se auto-perceber os momentos que você aperta ou encosta os dentes ou gera alguma tensão aqui na face e criar lembretes para que você justamente se auto-perceba e relaxe os músculos. Então, o melhor tratamento vai depender de qual tipo de bruxismo você tem e quais consequências ele está gerando na sua vida. Se ficou alguma dúvida, me manda uma mensagem.